acerou. É? Ah, eu vi mesmo. Os caras postou lá que era. Ainda saiu de meia. Da manhã? É. Resenha, né? Resenha, uma coisa assim. Não, o Carreiro. Tá vindo 4 times. É? Então já começou já. Começou a 8h30 já? Ah, não é não. Não é não. 8h30 em ponto. Ah, já viu. Começará para as 9 horas, né? Da junta da turma. Mas alguém é capaz de ficar muito catado. Muito catado. Agora de Cacona não tem ninguém fora. Tudo Cacona. Não tem nenhum jogador, não pegou ninguém. Do goleiro até o centro da não tem ninguém fora. Do lado do Serrinha tá o Zé Tal e o. Dessa é o. É o lateral direito, não é o nome dele, se não deu um portão. Joga bem, ó. Assim. É mala, hein? Vai, vai, Baião! Vem pro bandeirinho, né? Palhaçada, hein, Baião? Que palhaçada, hein? Eu tô de volta, hein? Olha lá, olha lá. Que elas. Quer ver a treta? É. O muro é muito perto, né? É perigoso, né? Pedi rapa, rachou a cabeça no cachetão, cara. Deu 3 pontos. No cachetão? Quem foi? Bateu? Bateu bem na quina. Ficou no lugar, Greco. Ficou no lugar. Pagou na hora. Ué, que moleque lá mesmo, o Senir, você tá no futsal de quem bateu a cabeça lá? O pé de quem tinha rachado a cabeça dele. Ô, Gretão, fala, fala. Ficou o Titinho aí, Gretão. Mas não foi pênalti, não. Não foi pênalti, não. Derrubou o Titinho aí, Pedão. Não foi pênalti, não. Pegou uma bola. Todo domingo passado tem o mesmo lance. Se vier, se vier, se vier, der o pênalti, é raro o pênalti. Rubinho, sabe um garabão de bolo jogou aonde? Ele trabalha no bolo, ele entrega estimação, coisa. O João Zen? Ele trabalha no bolo, o cara é bom de bola. Não, o João Zen não é o cabelo viado, não, né? Ah, então eu uso a roca. É o João Zen. É. Magrinho, né? É. João Zen. Mas joga bem. Investigador, joga bem. Joga bem. O pai dele é. Não é pai dele, é sogro dele, cunhado dele, uma coisa assim, melhor que ele, o cara de jardim. Foi falta, hein, Pedão? Olha aí, tá uma livrinha. Eu tô com a mão. Ô, não, eu tô com a mão. Onde que eu tô com a mão? Colado. Ô, Val, eu vou entrar pra você. Não tem minha cura. É tu conhecido. Não tem que ser brabo. Não tem que ser brabo. Não tem que ser brabo também. Na modo, o povo respeita, né? É o serviço que é mesmo. E o Botitinho, Pedão? Maurício. Lógico, é. Tinha um policial lá de todo. O Thor. Toyota? Não, não, lá do Rio de Janeiro. Esse pulo que é, tem outro trabalhador. Pô, gostoso. É contente de semana, né? É bom, hein? Anima, hein, Greteiro?
aí. Nossa! Cara, calma, joga bem. O Fidel é um policial civil também, igual a pessoa excelente. Tanto o Estado, o Capitão, o serviço dele é... Gente boa, é boa mesmo. Ei, mas que é brata. Aí, trocou um goleiro lá. Você conhece o Pirrola? Ah, eu vou ver dois gols. Ruim de bosta. Não tem jeito, por exemplo, você condensa. Apesar que tem uns caras que é bom, é bom sim, joga bem. Mas só que ela é muita enrolação que tinha um caroncho lá. Eu acho que até o Zetão jogou, o Zetão tinha um time dele. Tinha um caroncho. O Zetão da cabeça branca, vai jogar na zaga. Jogou também. Então, ele tem um time dele. Quer ser o Zetão Ferro Leveiro? Serraria, não conhecia. Tem um time bom, só pode jogar não, sem bom, sem ser maldade, não. Né? Só pra brincar, né? Passava. Jogou ontem. Mas lá em Caconha já teve jogador. Não foi? Tá não, hein? Tá não! Ah, não demorou, não demorou, não demorou pra isso, não. Ele não tem. Não faz mais gol, não, viu? Ele não faz. Ele tá ali, já acabou a pingua, só dá um passo primeiro. Outra galinha que é nada, não, hein? Eu acabei de olhar pra lá, agora falei, será que não vai abrir o boteco? É, não viu o barulho do carro dele, da porta do carro dele aí, né? Então, é cedo aí, né? É cedo, né? Os olhos dentro desse banheiro, ele toma banho todo dia. Vamos, morto! Os olhos aí? É, Bruno? Todo dia? Mas por que, Bruno? Eu sei que eu marco na caneta. Não, eu sei, mas ele toma banho ali? Mas por que não toma na casa dele, caralho? Não deixa. Ah, vamos gastar força? Então, eu vou dormir. Amor, você chegou aí? Fala, meu. Fala, Gunão. Tá filmando, né? Tá. Ah, esse tirou outro. Não. Ô, mostra aqui, ó. Ó. Mostra aqui pra mim aqui. Não, depois eu vou cortar aqui lá, pode ficar cegado. Ô, olha lá. Pode ficar cegado. Não, ó. Você fica... Publicidade, não pode falar não, não. Você é ao vivo a cor, cara. Ô, Gunão. É, ao vivo e a cor, velho. Ô, vou falar uma coisa pra vocês. Que renda que tem no dia? Só no bolso que tem ali? Tem, tem, vem jogar pra cá, cada um. Ô, pai, o meu pirão ficou da hora, hein? O meu pai é 50. Ah, dá mesmo pra jogar, ó. Tá, lá o gol, pai. Vai, paião! É o meu pai! Ô, paizinho! Ô, paizinho! Ô, paizinho! Vai, paizinho! Mais um, mais um! Errou! Ô! Ah! Oh, você é burro pra caralho! Tá alegre! Tá alegre! Fala pra ele, fala pra ele! Ô, paizinho, você é burro pra caralho! Tio Alex! Ô, ah, paizinho, pelo amor de Deus, velho! Você tá dominando, eu falei, olha aí, mandei tirar o Alex. Ô, seu Jorge, tira o Alex aí, pelo amor de Deus, velho! Então, hein? Só daquele lado ali. Celinho já foi embora, ô Greteiro? Desceu aí, no chão. Ah. Ô, Bruno,
8h30. 8h30, 9 horas, mais ou menos. Não, exatamente 20 para as 9. 20 para as 9. Os reservas estão só sumindo, não tem reserva, não tem? Lá, tem mais ninguém, né? Valeu, valeu, primo. Nunca mais acorda hoje. Deitar já era. Quem? O não. Ah, é? Vê lá, ué. Ele vai lá pra festa agora, né? Ele? É. Confessa. Lá no Santo Dias, foi lá pra ele. Onde? É, lá perto do Pai do Alex. Ah, tem festa lá hoje? Tá, começou a festa. Ah, que bacana. Mas vai valer? Ah, é, parece lá, não sei se vai. Valeu, Pedrão! Ô, Berto, esse cara lá não. Dá no meio do cangó dele, rapaz. Ô! Se ele der um gol com esse chute aí no pedão, vai parar, ué. Olha lá quem que tá apareceu, olha lá. Olha lá o andadinho dele, ó. O Mala. O Mala. É, filho! Ô, Mala! La la ya la la ya la ya. Já não caiu, né? Tá. Tá louco. Estralo. Ô fião, olha lá o Mala lá. Quem que é que joga a bola? Aqui de Pratiba?
deixei pra ele, olha lá. Ele não tá igual, não. Ah, o paião? Agora vai, paião, agora vai, paião. É só partir, paião. Partir pra rua. Ô, biturado! Ô, biturado! Ô, biturado! Ó o mala! Ele não viu você, filho. Ele tá concentrado aí. Tá não, hein? Não, né? Errou ainda? Nossa! Errou, ué! Errou! Ó, o biturá foi só no corpo, ó. É o Beto. Beto. Ó. Fechou o gol mesmo. É. Nossa! Tá lá e cá o jogo, hein? Agora não chegar, não faz gol. É, ué. Mesmo sendo campeonato, não vou de novo. Vai, Zé, vai, Zé, vai, Zacarinho. Tem um partido ali, né? Lá tá um negocinho. Vira a mão, vira a mão. É, o capô está em vez aí. Está em cheio. Ô, biturado, meu Deus do céu. Olha aí, olha lá. Olha lá, tá só olhando, viu? Jogou ontem, rapaz, de nós. Tá jogando de novo. Ah, é campeonato. Você tá vendo? Foi domingo. Aí, começou a ver, porra, o fio ainda. Tá chovendo, a pessoa não vai, vai. Parou mesmo. O banco matou o gol. Aqui, ó. Mas sempre não para. Então hoje vai. Ô, fião, aqui você não vai. Também. Rapaz, bola, Tilico! Formiga, meu? Ô, fião, você vai arrastar o pé ainda hoje? Tá. É? De sábado nem sai de noite. Você fica concentrado? Vai lá, amor! Chegou. A voz. Tinha mulher que tá. Vem tudo gente de fora, mas daqui mesmo é pouca gente. Daqui tiver umas 10 pessoas. Se jogou no chão. Esse cara é bocado, hein? Se jogou, né? Simulou. Não dava mais sair por aí procurando você. Pai, eu tinha que ter feito uns três hoje, hein? Gramadinho desse aí, ó. Ô, pegar aí, Pedro. Agora eu vou ser ruim. Ô, Pedro, vou pegar aí, ô. Tá louco? Ô, Pedro louco. Região.
Esse é bom. É 20 cervejas dentro, platinha, 7 pau. O mercado custa R$3,00. É mais do que. Então, na hora que paga menos ainda. A bola caiu de uma vez, né? É. Dourado, hein? Por isso mesmo, você acha que o cara vai beber lá fora? Por isso que ele não deixa sair. Aí só se for assim, se for largar o carro aberto e tal, lá que vai cortar ele dentro. Não, não. Se for sair, o cara tem que pagar de novo. Se você não quiser, você pode sair o que você quiser. Carinho de você aqui, ó. Tá? Pedrão, quem te ordena renascer hoje? Chico Zé ia dar uma bicicleta agora. Né? Quanto é foi embora? Caiu, Coté. Na Gerda, a Gelda. Acho que, não sei se você chegou lá há uns anos atrás, tinha um lá em Vargem Grande, chamava Tupã Brasil. Nossa Senhora! É, verdade. Aê, Pedro Louco! Vai, Baião! Vai, Baião! Nossa, Pratiba, onde Cacone, é. Não tem mais, tem? Chegou aí na varanda do peixe, ô Nerd? Ô Nerd, varanda do peixe?
Vai lá, Pedrão! Agora pegou ele. Ô, Pedrão, você vai cheirar lá, Pedrão? Você é goleiro, rapaz! Vou pegar o bozão! Ele vai lá? Vai. Ótimo, é ficar lá o dia inteiro. É? Mas ele põe a mão no prego. Só olha. E o Gunão? O Gunão tá lá? O Gunão tá, tá fora. Ô, banana! Fica lá no gol lá, banana! Estou pra fora. Mas qual é uma hora da... Já tá filmando, hein? 5 para as 9. Tem uma hora de jogo mesmo. Tem, vai acabar 10 horas. O boi tá no churrasco lá, na grilha lá. O boi tá assim, caindo do lado. Boi búfalo? Eles vão fritar até umas coxas de frango hoje. O boi é bom, hein? É juruai. Juruai, não. Fala o peão aqui. Ele tá com um tal de jeito, põe a coxinha assim, ó. Não gastava nem 2 minutos pra fazer a coxa. E umas 4 coxinhas. 5 gramas cada um? 5 gramas, tá louco, velho. É coxinha ou coxa grande? Coxona grande. Rapidinho, é coxa sobre coxa. É no instantinho? É rapidinho. Olha, não vê, não fazia pra vender, ué. O tanque fritava lá, vendia. Pô, é uma boa que servia, né, Greg? Maurício comeu o pedão da mão. Né? Beleza, hein? Olha, não dá mão mesmo? Por dentro tá sequinho, dá cru não. Esse fogo dura quente, né? É, ué. Ele fala, é choque térmico, né? Quantos minutos dá? É. 2 minutos. 2 minutos. Também eu olhava assim, olhava no tacho, ele tá até borbulhando a gordura da lã. Não, e outra coisa. É vazio, né? Não, vazio em 11. Né, Greg? É, ué. E o Rolando esperou o Grécio aqui até. Nossa! Que golaço, hein, rapaz? Golaço mesmo. Esse não deu, esse não deu pra ele mesmo, não. Ô, Pedrão Piruzeiro, além de errar o pênalti, não pega a bola aí. Agradeceu o ingresso agora, o Titinho. Rodou, homem, tá louca. Chegou de esquerda. Jogador desse mesmo? Que? Jogador dois. Ué, não sei. Não, não. Eu acho que é dentro do boi. Ficou. Pegou na veia, Bedão. Se ele tivesse metido a boca nos dois já. É. Mas você acha que não vai assistir depois, né? Ô, Grete. Depois vai assistir aqui. Por isso que eu vou ter que cortar o esquema lá, senão. Você ouviu lá? Eu escutei. É, chegou. Põe galinha.
Beleza, oh, de lançamento. Beleza, é. Quem? Beleza. Quem?